Olá, está na rede os indicadores desta quarta-feira. O dólar comercial operou em baixa durante todo o pregão, fechando em R$ 1,665, o menor preço desde setembro de 2008, enquanto o dólar paralelo fechou em R$ 1,83. Já as commodities, na saca de soja de 60 quilos, ela foi comercializada em Cascavel por R$ 44,00. A saca de milho foi vendida por R$ 19,50 em Londrina e Campo Mourão, enquanto Ponta Grossa chegou a R$ 22,50. A roupa do boi rasteado chegou a R$ 88,00 em Maringá e R$ 94,00 em São Paulo. O suíno vivo, o melhor preço foi para Irati e Maringá, onde foi vendido por R$ 2,90 por quilo, enquanto Toledo ficou com o menor preço, R$ 2,25.